dia 4 de junho, a única coisa que nós estávamos a fazer na Praça do Rossio foi chamar para uma Assembleia Popular para convidar as pessoas a debater sobre a sua relação com a democracia. It's a beautiful world we live in, a sweet romantic place, beautiful people everywhere, the way they show their care makes me want to say, it's a beautiful world. Municipal chegou, pediu a identificação do responsável das atividades. Como nós não temos um responsável, porque não temos líderes, perguntámos qual era o motivo para eles quererem uma identificação. A polícia aí começou a ter uma atitude violenta e agressiva, sem que nós percebêssemos qual fosse esse motivo dessa atitude. A partir dali, houve dois agentes da polícia municipal que chegaram na praça, então que pediram a identificação de uma das pessoas. Reagimos muito calmamente a pedir qual era o motivo para se identificar. Ali gerou-se uma confusão, a polícia começou a ter atitudes agressivas. Havia pessoas que estavam a filmar com seus telemóveis. Um dos policiais que agrediu a pessoa que estava a filmar. E a partir daí gerou-se uma confusão. Chegaram carrinhas da PSP. Dezenas de agentes que tiveram connosco atitudes muito violentas. Fomos vítimas de uma carga policial completamente desproporcional. Várias pessoas que foram batidas, perseguidas. A polícia tive atitude de provocação, de intimidação. Ainda nós não percebemos qual foi o motivo das três detenções. Todo o nosso material foi roubado pela polícia, foi levado, foi confiscado. Exigimos que esse material não seja devolvido. Queremos saber quem é o responsável dessa operação, porque ainda não sabemos se foi a Câmara Municipal ou o Ministério da Administração Interna que ordenou esta carga muito violenta. Esta responsabilidade tem que ser assumida. Nós queremos saber quem é a pessoa que ordenou essa violência. It's a wonderful time to be here. It's nice to be alive. Wonderful people everywhere. The way they comb their hair makes me want to say, it's a wonderful place. Factos que estão narrados no áudio de detenção dos arguidos não correspondem nem à verdade, nem aos vídeos que foram juntos ao processo e que foram vistos em à audiência, nem aos próprios depoimentos dos agentes da Polícia Municipal que foram ouvidos hoje. Falso testemunho por abuso de poder e por falsificação de documentos por funcionário no exercício das suas funções. For you.
estava aqui a ser julgado era única e exclusivamente a prática de crimes de injúrias e de resistência e coação sobre funcionário no exercício das suas funções por parte de duas pessoas. E não há factos que permitam condenar essas pessoas, tanto que foi unânime, mesmo o Ministério Público pediu a absolvição dos acusados. O que é bastante mais preocupante é que todos os factos narrados no auto de detenção dos arguidos são falsos. É que sepamos qual é o responsável de tudo isto, se for a Câmara de Comércio, a Polícia Municipal, que se haga um responsável, porque é uma agressão que a pessoas inocentes que estávamos lá reunidas.